Alô, alô, testando, testando. Fala, meus amigos, boa tarde, como é que vocês estão? Tudo bem? Ah, meus, vou continuar aqui no Provações de Mana, né? Bem diferenciado demais. Só dar um alô rápido pra vocês aqui, a gente começa, galera. Pois é, galera, sabadão, né? Nossa, acordei bem tarde hoje, galera do céu, foi... Se foi o cansaço, se foi o calor, se foi a junção dos dois. Nossa, galera, dormi pra caramba, acordei umas 8 e pouco, quase 9 horas. Acordei porque o despertador me ligou, senão tinha ficado na cama. Ah, daí eu aproveitei hoje. Minha mãe tava com um papo de não querer fazer almoço e tal, né? Ah, quer saber, eu vou almoçar no restaurante porque vai ficar essa moagem aí. Ela ficar protegendo meu irmão vagabundo lá, galera. Ah, não, quer saber? Ficar avassado esses dois aí hoje amanhã, bem melhor, entendeu? E é uma preparação também, galera, pra quando eu for morar sozinho, entendeu? Eu vou deixando claro já as indiretas, pelo menos, né? Quando eu for morar sozinho, ela vai ficar só ela e esse tapado aí. Opa! Olha que apareceu! Grande Antônio! Oh, que milagre! Opa, pera aí então, pera aí. Só mudar aqui o som. Eu achei que você nem ia aparecer hoje, Antônio. Pô, que legal! Vou lá pro alienzinho. Aí a gente continua a conversa, só um minutinho. Agora sim, Antônio. Ah, meu amigo. Deixa eu ver aí. Então, acabando com a minha também, Antônio. Tá falando aí, pessoal. Pelo amor de Deus, nossa, fica... Você se sente muito fatigado, Antônio, pelo amor de Deus. Parece que só quer dormir, você quer ficar embaixo do ventilador. É muito cansativo, Deus o livre. Eu tava fazendo as caminhadas lá antes de ficar esse calor desgastante. E agora eu tô caminhando bem menos, Antônio. Hoje mesmo fui fazer caminhada pra ir pro restaurante, entendeu? Mas os outros dias aí que eu caminhava dia de semana, eu não tô caminhando não, Antônio. Me dá uma má vontade de ir, porque você fica suando as bicas lá. Muito calor, muito desgastante, sabe? Fora que aqui do lado que eu tô caminhando tem muito... mendigo e tem uns noiados ali também, Antônio, meio perigoso, sabe? Ah, não, foi bem ressabiado pra ir ali fazer caminhada, sabe? Aí eu tô evitando também as questões aí, né? Enfim. Bom, aí só me apresentando rapidão aqui, galera. Eu sou o Silêncio PZ. Vocês podem chamar Silêncio PZ, pode chamar Silêncio Bruno, certo? If you speak in English, you can call me Silêncio Bruno, Bruno's my real name, alright? Feel free to join the chat and talk to me a little bit, alright, guys? É isso, galera. Me chamo Silêncio PZ, pode chamar Silêncio Bruno. Se quiser dar um alô aí, quiser conversar um pouco aí, só chegar no chat, beleza? Fazer companhia pro Antônio também, né? Vamos aí, meus amigos. Eita, nós continuar o arenzinho aqui. Grande Antônio, bom demais. Ia jogar um RPG, mas já que você apareceu aí, continuar aqui, né? Eu acabei não jogando ontem, né? A gente continua aqui. Marcha Bruno. Ah, tá, parei aqui. Ah, tá. Já sei o que fazer aqui, Antônio. Eu tinha dado uma vasculhada aqui. Tem que... Se não me engano, tem que descer aqui. Que eu me lembro, tem que descer. É aqui mesmo. Tinha destruído os androides já, né? Achei que tinha alguém aqui. É, agora é só seguir em frente. Grande Antônio. Flash
Flashlight Batteries, né? Tá no jeito. Scrap tá no máximo também. Eles dá pra fazer mais alguma coisa aqui. Medkit não, Stun Baton dá pra fazer. Não. A MP Miner, ah, mas tá faltando duas coisas, né? Nossa, que pena. Uma pena. Ah, sim. Puta merda, é sacanagem, Antônio. Puta, aquele dia foi triste, nossa senhora. Ah, louco. É, bem aqui. Esse Android aqui já foi pro espaço. Aí continua aqui, Antônio. Ah, tem um... Deixa eu ver isso aqui. Ah, flashlight. Aqui é novo. Vamos ver o que, que tem aqui. Update map. É, continua aqui. Waits, I've got some security shutters in my way. Can you open them? Waits. You bastards, you murdering bastards! Leave them alone! Stand down! You shouldn't be here. You bastards! Preparar o revólver já aqui, Antônio. Wait! Wait! Dançou. Outra alternativa. Ah, final merecido pra aquele velhote. Sacaneou feio com a gente. Vê se o Ricardo escapou, né, Antônio? Ricardo. Um menos. Menos pilantra, né? Teoria. Bom, aqui não abre. Ah, pera aí. Tem uma mensagem aqui. Restore power. Oh, meu saco. É, sempre assim, né, Antônio? Esses jogos aí só sacaneia com a gente. Tá louco. Então, meu amigo, mas que bom que você apareceu. Nossa, muito bom. Achei que ia ficar falando sozinho aqui na live do Trials of Mana. Ainda bem que você apareceu. É, não, aqui não. Aparentemente não tem nada, só vai voltar. A menos que tenha que ligar alguma coisa lá em cima, Antônio. Tem que dar uma olhada, né? Eu já tô com o revólver no jeito aqui pra dar cabo dos androides. Aproveitar enquanto não tem ar aí, né? Não, aqui não abre. Se tiver alguma coisa, vai ter aqui, Antônio. Era onde eu tava, né? Ah, boa, abriu aqui. Antes não tava aberto. Ah, era isso aqui então. Não, pra lá não tem nada. Trancado. Só tiver algum item aqui, Antônio. Nada. Carregar tudo aqui, Antônio. Aí, agora sim.
É, então, é, eu tô correndo, né? Enquanto o Iron estiver aparecendo, né? Você falou que tá no finalzinho já, né? Tem que ficar de olho nisso aí, né? Logo logo vai estar tá o santuário, né? Santuário que é foda, Antônio. Olha o nome dos caras dão. Ai, meu Deus, santuário é pra acabar. Deixa eu ver aqui o Stumbaton também. Aqui. É, vai ser uma arma alternativa ao revólver, né? Deixa eu ver aqui a rota alternativa. É, aqui tava fechado, tinha nada aqui na verdade. This is the riddle of the night. Lembrei dessa velharia, Antônio. Oh, night. Oh, yeah. Deve ter outro aqui. This is the riddle of my life. My life. Oh, yeah. Opa, mais um. Coisa boa, hein? Um jogo é muito generoso, pode saber, Antônio. Vai ter problema. E aparentemente nada. Vou dar uma vasculhada aqui, Antônio, de leve. Ó, altas portas pra abrir aqui. Deixa eu abrir essa primeira aqui. Tá. Um caminho aberto. Medusa, não sei das quantas. Deixa eu ver o próximo aqui. Próxima porta, né? Um lugar diferente. Sevastolink. Security Risk. Nada. Shards. Blá blá blá. Áudio. Ah, people are scared. Marshall Waits, hein, Antônio? Aquele vagabundo. Tava de olho na recompensa que o Ransom tava querendo dar pra eles. Vagabundo de mão cheia. Ah, tá, onde tava, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Sensor no máximo. Nada. Vou ver aqui. Ah, tá um item aqui. Ah, tá, para aqui. Negócio de energia, nada aí, né, Antônio? Deve estar mais pra frente. This is the riddle of the night. Oh, night. Oh, yeah. Saudades das velharias, Antônio. Eita, nós. Tempo bom que não volta mais. Tá louco. Ver o que a gente acha aqui, ó. Porta trancada. Ah, tá. Algum cara está bem acordado, só que eu... Só pra me fazer gastar vida aqui, Antônio, esse vagabundo aí. Pronto. Vamos ver o que
vai dar aqui. Ah, tá. O computador aqui. Impounded. Erro. No such file. Some kind of parasite. Aí, Antônio. I've just examined a patient. Well, never seen anything like it. Some kind of unknown parasite. I did a quick check on the name they gave me and there's no one registered under it at Sevastopol. I think she came on board recently. Do you know anything about this? I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up during quarantine. Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room. Get down here now. Isso. Que problemão, hein, Antônio? Problemão. É, na delegacia, sim. É, então. Olha que armadura doida. Ora. Aí sim, olha só. Nossa, muito doido essa armadura, Antônio. Ah, já tô aqui já. Ah, tá, que legal. Vai estar os androides aqui, né, certeza. Vou ter que dar uma olhada aqui. É, tenho 4 tiros de shotgun. Depois vou ter que trocar de arma, Antônio. Ah, aqui. A do cara lá, né, que ofereceu a recompensa pra ele. Olha isso, Antônio, que visual. Nossa, muito foda. Pelo amor de Deus. Muito caprichado, Antônio. Esse jogo aqui foi a lei do tempo dele, viu? Na moral. Tá, tamo aqui de novo. Aí vamos ter que falar com o Marlow de novo, né? Ah, tem que ver a menina aqui também, né? Que tava. Tava sendo medicada aqui, né? Ah, o Marlow, Tanaka, Webster. Não tem áudio, utilidade, nada. Tá, beleza. Ah, o menino já não tá mais lá, Antônio. Aconteceu alguma coisa aqui. Ah, a gente tava aqui, né? Ah, tá. Antônio, liberaram o Marlow. Vai dar uma merda isso aqui. Marlow sabe mais que a gente sobre o Alien. Vai dar uma merda, meu amigo. Deixa eu aproveitar e salvar aqui também. Aqui vai para outro lugar. Ei, Antônio, tô só vendo onde é que isso vai dar. Aqui eu já tinha pego, né? A ID, né? Beleza. Interrogatório, no caso. É, não dá pra ir pra outra sala. Não tá conectado nem nada. Brent. Ixi, todo mundo morto? Brent, they're all dead. The androids slaughtered them. Why? Why the fuck? I don't know, but I think Samuels does. Samuels? Why? Wait, sent him to access Apollo. I need to find him. Have you seen Taylor and Marlow? No. They're not here. I think they may have got clear. Ricardo, if I go after Samuels, can you run this place? I need eyes and ears. I'm not fucking staying here. Ricardo, I need you to do this. Can you man the station and keep me covered? Ricardo! Yeah, sure. Of course. Sit tight. Lock the fucking doors and don't let anyone in. Look after me. I'll come back for you. Deixa
Certo. Deixa eu ver se falou alguma coisa, Antônio. É pra tacar o Adrien, é, então. Ah, olhar a janela? Ah, eu vi já, né? Tinha visto janela já. Peraí. Deixa eu ver que janela você tá falando. Agora fiquei curioso. Aqui no caso, Antônio? Aqui tá trancado, ó. Se for aqui é interrogatório, né? Ou é outra janela que você tá falando? Puder me esclarecer aí, meu amigo? Deixa eu voltar aqui. É, aqui onde estava o flamethrower, né? Nós achamos. Aqui onde estava o Marlow, que foi liberado. De alguma forma meio estranha. Aqui, né? É, aqui eu já tinha vindo, já não tem nada. Tipo o servidor aqui dos caras. É, essa armadura aqui ficou doida, né, Antônio? Tá louco. Armadura samurai, ficou muito foda. Tá louco. É, então, a janela eu vi aqui, ó. Nossa, muito foda isso aqui. Se for essa janela aqui, é essa mesmo. Ah, é muito foda. Ah, do Ricardo? Ah, tá. Vou lá, vou lá. A janela do Ricardo. Ah, entendi. Ah, tá. Tem um negócio aqui. Tem scrap. Aqui nada, aqui nada. É, aqui eu já tinha vindo esse terminal, né? Infelizmente tem nada. Só se tiver alguma coisa aqui, né? Personal, né? First trap gone, arrest sheets. Já vi isso aqui. Áudio não tem nada. Utilidade nada, infelizmente. Infelizmente nada, meu amigo. Se era aqui que você estava falando, né? Aí. Trancadinho aí, minha filha. Ricardo virar no bunda mole, né, Antônio? Tem que a maluca lá resolver pra ele. Se ele trancar aí agora. Tá, ali tá trancado. Aqui eu já peguei. Esmagou o corpo dele, Antônio. Perfeito. Sumiu o corpo do cara. Falou, um abraço, filho. Ah, podia ficar economizando bala, Antônio, mas tem 20 e poucas balas, hein? 26 balas, né? Tá de boa. Até voltar o Alien aí, dá pra ir devagar, né? Tá trancado? Ah, tá, tem que voltar. Ah, mas não tava abrindo a porta ali, Antônio. Será que eu tenho que pegar um outro caminho? Deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus. Aí jogo me sacaneia, Antônio, na moral. Pegar um caminho por sabe Deus aonde, hein? Esse aqui abre. Ah, tá. Aqui foi o caminho que eu tava.
Ah, Star Power, né? Que merda, Antônio. É que também. É, então, você viu? Eita, nós. Não, acho que nem choque não, Antônio. O Ricardo é bunda mole mesmo. Aquela parte do Aren lá, ele veio de ser profissional. A gente de acordo lá, ficou com um cagaço lá, pelo amor de Deus. Como é que o cara desse vira policial, entendeu? Um Marshall, né? Um defensor da estação. O cara tem que ter um mínimo de fibra, entendeu? Agora, o cara tem fibra nenhuma. Ah, mas é um Aren isso aqui. Não, foda-se. Tem que ser homem, né? Fazer igual o Don Corleone lá, né, Tânia? Você tem que agir como um homem, não sei o quê. Começa a agir como um homem. É, o cara fica esperto. Ai, ai, cada uma, Tânia. Oh, quando era o chefão, é filmaço, hein, Antônio? Vocês já assistiram ele, mas, nossa, eu assisti ele várias vezes. Eu e meu irmão aqui, né? Nossa, filmaço demais, Antônio, pelo amor de Deus. O cara caprichou demais aquele filme, pelo amor de Deus. Muito, muito bom. Tem muito filme bom nesse mundo aí, Antônio, mas é filme antigo, no caso, né? Esse filme atual aí tá com nada, não. Infelizmente, né? Tá, deixa eu salvar aqui de novo, só pra garantir, né? Vai ter mais Android, hein? Tem que pegar uma rota alternativa aí. É, meu amigo. Então. Tá, o Android tá ali. Eu vim por aqui, supply corridor. Supply corridor A, corridor B. Vê se aqui tem alguma coisa, Antônio. Não, aqui nada. É, de todo jeito tem que ativar e ativar a energia aqui, Antônio. O problema vai ser achar esse negócio aí, né? Não dá nenhuma dica aqui onde é que pode estar. É, aqui mesmo já fui e não tem nada. Tem negócio de energia não, aqui, ó. Podia estar aqui, mas não tem nada. Tá tudo vazio também. Vou na porta do lado aqui só pra ter certeza. Mas eu acho que não tá ali também. Aí deve ter algum outro lugar que eu passei batido aí, sabe, Antônio? Aqui. Ó, aqui do lado não tá. O computador também, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Utilidade, no caso, né? Ah, tá corrompido. Aqui eu já ouvi. É. Nossa, papinho furado aí não vale, não. Não, o sensor tá no máximo. É, não tem nada aqui, Antônio. Vocês são sintéticos. Ah, tá. Não, o duto vai voltar lá pra onde a gente tinha ido lá, ó. Vou te mostrar aqui. Mesmo lugar, ó. Ah, tá. Ali vai pro mesmo lugar. Aqui não. Vem aqui. Nossa, que baita volta, hein? Tá doido? Vai. É aqui, né? É aí, ó. Voltou pra esse mesmo lugar, né, Antônio? Infelizmente não é aqui, não. E vão estar pro Simpson, então. Beleza. Tentar dar um jeito, né? Deixa eu ver aqui o EMP. Ah, dá falta. Não. Revolver. Isso.
Oi, Abada Cascão. Encaixa. Ali vai voltar onde a gente estava. Seu Tari já foi pro espaço. Só tô passando alguma coisa batida aqui, Antônio. Tem nada de energia aqui. E naquele duto lá vai voltar pro... onde tá o Ricardo lá, sabe? Sobe aqui, ah, oh, meu Deus. Dona Amanda, Dona Amanda. Aqui, ó, Antônio, deixa eu pegar esse caminho aqui. E a gente tem que dar uma olhada daí no mais pra trás daí, sabe? Pra achar onde é que tá esse lugar aí, né? Vem aqui. Você pode ter outra porta aberta aqui, Antônio? Não, aqui tá fechado, ó. Que merda, Antônio. Não sei se tem alguma coisa aqui. Não, nada. É, meu amigo. Então vamos ficar vasculhando aqui o jogo aqui. Ah, tipo o norte. Ah, tá. Ah. É isso mesmo. Cimed Tower. Season Synthetics. Galeria Lower Tower. É então, mas deixa eu voltar aqui. Vou tentar achar esse lugar aí. Ah, esse vagabundo que já foi. Oi, Abada Cascão. Encaixa. É coisa fina assim, e ninguém mais acha. Essa é das antigas, Antônio do céu. Cantada pela rainha do samba. Ah, essa parte também não ativa. Ó, tô aqui, ó. Aí eu vou ter que voltar a descer, né? E aí eu vou nessa parte que parece um ímã ali, ó. Ver se ali tem alguma coisa. É descer aqui. Aqui em cima não tem nada. Ó, tô aqui, Antônio. Aqui não abre. Aqui abre. Não, do outro lado. Certo, aqui de novo. Ah, tá, aqui eu tinha... Ah, que merda, Antônio. Eu tinha vindo aqui... Se aparecesse lugar pra restaurar o poder primeiro, Antônio. A energia, sabe? Não, tranquilo, meu amigo. Esquenta não. Vamos dar um jeito nisso aqui. Hoje é sábado, né, Antônio? Dá pra jogar uma hora e pouco aí, duas horas. De boa. Aí, ó. Essas portas que não abrem que é foda, Antônio. Aí, agora abriu ali, ó. Aí, Antônio. Parava. Ah, tá, era aqui. Tá, mas aqui, ó. Ia salvar a pátria, não abre, ó. Trancado. É, o Ricardo já se trancou ali, ó. Aqui, ó. Se a gente fosse por aqui, já dava tranquilo, entendeu? Mas não dá pra ir mais. É, Ricardo tá trancadinho agora. Galeria. Marshall. Ah, tinha um negócio pra ligar ali, acho que tinha ali, ó, Antônio. Onde tá a exclamação ali, ó. Tinha alguma coisa ali. Deixa eu fazer o seguinte, Antônio. Deixa eu carregar o save aqui.
3h31. É, foi agora há pouco. Deixa eu ver aqui. É, então, acho que é isso mesmo. Eu acho que é isso mesmo, Antônio. Aqui, ó, tem uma coisa aqui, ó. Ah, não é por aqui, é por baixo, Antônio. Ah, tá, é por baixo. É por baixo que tem alguma coisa. Ah, mas devia estar ali, Antônio. Uai. Esse jogo tá de sacanagem, Antônio. Na moral. Deixa eu ver o computador de novo, Antônio. Impounded. Faz nada. Shared, nada. Áudio, já vimos isso aqui. Utilidade, nada. Folders, tem mais nada? Não. Ah, Antônio. Nossa, o jogo deixou a gente num encruzilhado aqui. Flare tá no máximo. E agora, meu amigo? Nossa, que problema, hein? Ah, tem uma caixa ali, Antônio. Ah, acho que é o tag, né? É a tag. Scrap tá no máximo. Acessar o terminal de novo, só pra ter certeza. Utilidade, ó, nada, nada utilidade, nada aqui. É, prisões, né? First trap gone, nada. Tá a vida, Antônio. É, então. Na sala do Ricardo não tá, já fui lá. Slaughtered them. Why? Why the fuck? I don't know, but I think Samuels does. Samuels? Why? Wait, sent him to access Apollo. I need to find him. Have you seen Taylor and Marlowe? No. They're not here. I think they may have got clear. Ricardo. Ricardo, if I go after Samuels, can you run this place? I need eyes and ears. I'm not fucking staying here. Ricardo, I need you to do this. Can you man the station and keep me covered? Ricardo! Yeah, sure. Of course. Sit tight. Lock the fucking doors and don't let anyone in. Look after me. I'll come back for you. É, então tem que achar ele nesse lugar aí, né, Antônio? Mas o problema é que não liga energia, né? Parece um lugar para ligar energia aqui, mas esse monte de porta desativada aí. Ah, aqui ó, Cimid Tower. Ah, tá. Não tinha visto isso aí. Cimid Tower. Aqui ó. O certo era vir aqui, ó, Antônio. Mas eu chego aqui, ó, tá trancado. Era o caminho mais fácil, né? Psss, que problema, Antônio. Na moral, que problema. É, meu amigo. Deixa eu dar cabo desse vagabundo aqui.
Beleza. Esse Android foi pro saco. Tá, Antônio, agora a gente tem que tentar vir aqui, ó. Ó, por aqui. Deve estar trancado, né? Ah, não, abriu, ó. Ah, beleza. Aí, ó. Por aqui não vai ter jeito, né? Tá tudo bloqueado. Em outro lugar aqui, ó, é. Aqui acho que nem abre. É. Aí tem que vir por aqui. Ah, boa, aqui, ó. Ah, não lembrava daqui, Antônio. Ah, tá. Já tem uns androides perdidos aqui. Será que tem que subir? Estamos chegando em algum lugar, Antônio. Tranquilo. É, então, dessa vez o... é, o Andrade ficou inteiro, né? Na porta ali, né? Tinha um carinha que tava escapando aqui. Será que ele sobreviveu ou foi de base? Acho que morreu e o corpo dele sumiu, né? O carinha ficava correndo pra lá e pra cá. É, azar dele, né? É, tem que dar um jeito de descer, Antônio. Ah, Plant Room. Ah. Mas se é aqui ou se é ali atrás? Não, é por aqui, ó. Plant Room. Ah, mas aqui eu liguei. É. Não, aqui tá ligado. Tem outro lugar pra ligar, né? Deixa eu pegar essa... Essa aqui. Esse duto aqui vai dar pro save. Tranquilo, tem o save bem aqui. É. Pam. Beleza, Antônio. Deve ter mais Android que perdido também. Ih, ó, pegando fogo ali. Ixi, que doideira. Charge Docks. Não, não é por ali não. Aqui também não. Ele vai voltar pro comecinho do jogo, Antônio. Foi por aqui, que aqui mudou. Antes não tava pegando fogo não. Pode ter alguma coisa aqui, Antônio. Olha que doideira.
Nada. Nada. Putz, mas... Que coisa, Antônio. Perdidaço. Ai, ai. Supply. Galeria. Um monte de porta que não abre, Antônio. Fica perdidaço. Triste isso. Dá uma olhada aqui só por precaução. É, aqui é o comecinho mesmo. Não tem jeito. Tem o Android por sinal. Mas não é aqui, né? Ele vai pro Space Flight, né? E a gente tem que ir pro... Pro Solomon's, né? Antônio do céu, que confusão. Aqui abriu. É ali onde está o restaurante, né? É, tem como ir por ali. Aqui eu tenho que achar lugar para descer, Antônio. Aqui não abre também. Aqui não abre. Aqui não tem como abrir. Oh, caramba. É, aqui não deu lugar nenhum, Antônio. Infelizmente, né? Se tivesse um caminho aqui, ó, ia ajudar bastante. Vê se aqui abre. Aí, Antônio, abriu. Oxe, que maravilha. Antes não abria aqui não, hein. Não abria. Cheio de cara morta aqui. Composto, beleza. Nada. Deixa eu aproveitar e ficar agachado aqui e fazer mais uma MP, né? Ah, falta um ainda. Deixa eu ver medkit aqui, fazer mais um. Isso. Beleza. Não, isso é um batom não. Revolver. É, por aqui. É por aqui, Antônio. Não sei se só tá ele aqui. Beleza. Oh, caramba, mirinha ruim. Aí,
Tá acabando as balas de revólver agora, Antônio. Ó, nossa, excelente, Antônio. Excelente. Munição pro... O lança-chamas é muito bom. Beleza. Aqui não dá nem pra usar o hack, Antônio. Nossa, que problema, hein? Nada. Aqui acho que dá pra aqui, ó. Não? Ah, device invalid. Que merda. Uns barulhos estranhos, Antônio. Aqui, né? O 3. É. Deixa eu me esconder aqui. Caramba, Antônio, que vai e vem, hein? É a DC. É, meu amigo, agora vamos para a próxima parte, né? Estamos bem aqui, ó. Aí na próxima parte eu salvo e dá pra gente explorar mais um pouco daí, né? Aproveitar que hoje é sábado. Hoje você tem compromisso, Antônio? Poder me informar aí, que daí eu fico no tempo que você puder ficar, né? Agora tá dando... Acho que tá dando uma hora de live já. É, uma hora de live. Se você puder ficar mais um pouco aí, eu fico mais um pouco. Senão eu salvo e deixo pro outro dia daí. Quarta-feira, no caso, né? Dia do Alien é quarta e sexta, né? Ou hoje, né? Se não puder aparecer sexta, né? A gente combina certinho daí. I can see activity on terminals on the top levels of Seeks and Synthetics. Rip, I'm not sure I can do this. Ricardo, I need you to focus. You're in charge now. In charge? In charge of what? A room full of dead people? This is fucked up! Focus, Ricardo. If Samuels can talk to Apollo, he can get the androids to stand down. Then this will all be over. Bom, mais uma conquista, Antônio. Deixa eu salvar aqui. Agora a gente vai conhecer o famoso Apollo, né, Antônio? Tô só vendo os problemas que vai vir. É, então, Antônio. E questão do seu tempo aí, como é que tá hoje? Você tá de boa? Você vai sair daqui a pouco? Se puder me informar aí, meu amigo, agora vai ser 3 horas, né? E aí, se puder me informar aí, eu deixo a live conforme você puder ficar, né? Às vezes tem algum compromisso aí e tal, né? Ah, mais 30 minutos? Ah, beleza. Então bora. Só tomar uma aguinha da alegria aqui. Antônio do céu, que calor. Calor da porra, né? Já diria, eu quero ver o Oca, né? Ixi, tudo trancado aqui. Ah, aqui. Grizz, it's Sinclair. We need supplies. Take what you can from whoever you want. I found an area in habitation where we can seal ourselves in and wait for rescue. I've got guys welding vents shut and shutting off elevators. Plan is to make it watertight.
There's no room for more people in the sanctuary. But we can make Santuário. Beds, water, and guns. If we're gonna get everyone through this alive, there's no room for pity. Santuário de novo aí, Antônio. Esse tá de santuário, vai dar o que falar. Opa, deixa eu ver aqui. A gente pode ter câmera aqui, né? Ah, purificador de ar. Não, tranquilo. Dá pra não ficar aquela fumacinha, né? Acho que é aquilo. Vamos subir aqui. Ah, tá, a gente voltou aqui. Ah, tranquilo. Etanol tá no máximo, né? Aqui a gente pegou o... ferramenta, né? Ah, boa, boa. Dá uma olhada nesse computador aqui, Antônio. Às vezes tem alguma coisa para utilidade aí. Não. Nada. Nada. Star Transits. Logo Crossed. Não. Nada. Sensor, né? Ah, aqui aparentemente nada, Antônio. Aquela sala do computador lá, né? Lembra? É... sei que são sintéticos. Deixa eu ver se é aqui. Power Transit. Vamos ver, né? Ixi, bloqueado logo de cara. Tudo escuro, Antônio. Minha nossa senhora. Climão de Doom aqui agora, hein? Caralho, borracho. Ah, então não, é esse, não vai ser aqui não, Antônio. Ah, mas é aqui sim, ó. Tem que pegar o elevador, né? Uai, Antônio. Mas tá tudo escuro aqui. Não, aqui é onde eu acabei de vir. Trancado. Uai, Antônio. Agora eu fiquei confuso. Será que eu peguei lugar errado, Antônio? Só se for isso, né? Pô, meu amigo, se for, perdão pelo vacilo. Deixa eu dar uma olhada aqui. É porque aqui não tem nada. Tem uma porta, não tem nada. Tinha só os computadores aqui, né? Já... ligamos ele, já usamos. Tinha o Android aqui, a gente matou, né? Tinha um otário também. Né? Tem alguém aí? Quem é? Um baita otário. É, tinha um Android, né? Faz tempo.
aqui tá tudo trancado, Antônio. Nossa, tô perdidaço nessa porra. Tá louco. Aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Ah, é do outro lado. Putz, Antônio. Que vacilo, pelo amor de Deus. Vou aproveitar e salvar aqui. Nossa senhora, tô cara bola fora, Antônio. Ai, ai, pelo amor de Deus. Ainda bem que olha o mapa. Pior se eu não ficasse olhando, né, Antônio? Ia passar mais vergonha ainda. Ah, louco. Ixi, cheio de sacola preta ali. Deixa eu ver se dá pra destrancar essa porta aqui. Tá. Boa. Beleza. Tá no jeito. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, o caminho é aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aproveitar que não tem o alien ainda, né, Antônio? Pode ter um androidezinho perdido aqui, mas a gente mete chumbo neles. Nossa, cheio de sacola preta aqui, Antônio do céu. É feio de ver isso, tá louco. Sem hospital, sem autoridade, sem esperança. Caraca, hein. Tá, merda, hein? Que bosta. Looters will pay. Ixi. É, os ladrõezinhos, né, vão pagar. Lançaram. O que, que tá escrito pichado aqui? Colonial Pigs. Eita, lele. Que problema, hein, Antônio? Tá, aqui tá trancado. Ah, aqui. Aí tem uma arma aqui, Antônio, alguma coisa? Ah, boa informação. Olha só, Antônio, o Nostromo. Yes, I have been in our transmission relay archive and I've done some decrypting. I'm looking for crew logs that passed through Sevastopol a while ago. I know you're concerned, but it's ancient history. It's just some stuff I need to know. A routine company transmission packet sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Ripley's asked me to lie a report on what happened to the umbilicus when we hooked onto the refinery. I'll tell you what happened. Me and Brett were holding the place together with our bare hands. You'd think millions of tons of oil would get someone from the front deck, someone on a full share down here with us. You know, checking up on the stuff we need. You want to get out of the system on schedule next time? You put the Nostromo in dry dock for a month. You wait till we're done with it. You pay what we're due. Parker out. Ah, o Parker, né? Ixi. É, você viu, Antônio? É, então, já fiz, na verdade, né? Então já tá feito, né? Aí depois volta só pra ter a minha missão da história, né? Mas você viu o Parker, no filme mesmo, onde tava passageiro, era bem cainha, né? Doido por dinheiro, né? Ele e o Brett lá, né? Os dois caras que eram os faz-tudo lá da nave, né? Esse cara, problema, você vê. Aí ele já tava negociando com esse Ransom aí, um outro pilantra aí, né? Pra conseguir mais dinheiro, né? É foda, né, Antônio? Pelo amor de Deus. Cada problema. Cada problema, meu amigo. E esse mesmo Ransom aí fica com historinha pros outros aí de capturar a criatura viva, ou nadar o dinheiro, aham, vai nadar dinheiro mesmo. Bem mortinho, você vai nadar no dinheiro, filho da puta. Tá louco, cada problema, Antônio. Tá, São Cristóbal tá bem ali, né? Aqui, aparentemente, tem nada. Aí aquela outra porta ali não dá pra abrir, né? Infelizmente, né? Eu acho que não, né?
É, tem que se restaurar a energia. Vamos ver o que vai ter mais pra frente aí, né, Antônio? Beleza, vambora. Já passou uns 15 minutos, eu vou só achar um save aqui. Se bem que vai pra outra parte, né? Acho que vai pra Apollo agora. E... Access granted. São Cristobal, né? Não, não é aqui não. Ah tá, aqui é. Ah, device invalid. A gente tem que tentar atualizar, Antônio, o bagulhinho aí. É aqui mesmo. Esse elevador aqui. Sim, são sintéticas. Não, não, não. É, então, então. Antes foi o Ransom, então, né? Não, tranquilo. Tá, mas o parque é aquele negão, né? Tá falando com o cara ali. There's a service vent through to the elevator shaft around there somewhere. Wayland Yutani. Ah, deve estar falando da menina que estava detonada, né, Antônio? Machucou lá e tal. Ah, tá, aqui agora. Ah, passcode. Putz, que problema. Ixi. Morte estilo. Olha isso, Antônio. Morte estilo. É. Máfia, né? Jornal na boca e tal. Que loucura. Ah, flashlight, deixa eu trocar aqui. Aí. Beleza. Só isso. Não, mas eu vou salvar, Antônio. Daí outra hora a gente continua. Tá ficando, chegando no finalzinho, finalmente, né? Vai falar com a Apollo agora e... Só Deus sabe o que vai acontecer, né? Não, aqui não tem nada. Tem teu password. É, você viu? É bem isso, Tony. Ai, ai. Nossa, cravou de bala, bicho. Tá certo. Ah, tá. Aqueles dois que estavam aqui antes, né? Dançaram. Passei reto por eles. É aqui, né? Salvar, daí a gente continua outra hora, meu amigo. Não vou atrapalhar os compromissos, não. É bom que você já fica arrumado, já vai adiantado. Gosto de fazer as coisas adiantadas, sabe, Antônio? Meu relógio mesmo que eu comprei, tá parecendo Faustão agora. Eu deixei ele 15 minutos adiantado pra não perder meus compromissos, tá aí, sabe? É bom, né? É bom. Mas é isso, meu amigo. Ô, meu amigo. Obrigado por ter aparecido, hein? Grande, Antônio. Ficamos assim, então, aí. Quarta eu volto com mais. É, Faustão 2.0, Antônio. Eu virei, né, que eu sou gordo. Aí você fala pra mim, brincadeira, bicho. Não, Faustão original, descansa em paz agora, né? Tá muito enterrado. Igual o nosso saudoso Lip, né, Antônio? Também tá muito enterrado. Vamos ver se aquele pilantra abre live amanhã, né? É brincadeira, bicho. Eu vou ver se ele abre a live amanhã, Antônio. Se ele abrir, aí eu te chamo pelo zap daí. Beleza, meu amigo? Ô, Antônio, um abraço, hein? Obrigadão pela presença, hein? É. Não, é zoeira, pô. Porque ele morreu na TV, né? Ô, Antônio, um abraço, hein, meu amigo? Tudo de bom? Aproveita o final de semana aí. Graças a Deus vai acabar essa moagem de eleição amanhã, né, Antônio? Aqui, pra mim, pelo menos vai acabar, né? Aí Curitiba já é mais difícil, né? Mais de 1 milhão de habitantes, vai ter segundo turno, né? Mas vai dar uma diminuída, né? Tudo de bom, amigo. Abraço e aproveita o final de semana, hein? Falou!